Olá pessoal, sejam bem-vindos ao sorteio dessa camiseta da Apple Store Opera de Paris, uma das lojas mais bonitas e recentes abertas pela Apple. A gente realizou a promoção aqui em 3 dias no site, tivemos um número recorde de 1.144 comentários postados. Eu acabei aqui de fechar a área de comentários, então quem comentar a partir de agora, foi às 3 da tarde de hoje, segunda-feira, 9 de agosto de 2010, não pode mais participar. Tudo que a gente pediu foi que a pessoa respondesse que lojas ela já visitou no mundo, lojas oficiais da Apple. Não restringimos a participação para quem já tinha visitado alguma loja. Só perguntou que loja você visitou, se você não visitou nenhuma, o que foi, pelo que a gente observou, a maioria das respostas. É só dizer que nunca foi nenhuma. E para validar a participação, a gente só pediu que tivesse nome completo e um e-mail válido e que a pessoa comentasse uma única vez aqui no site, porque a gente vai fazer o sorteio pelos comentários. Se a pessoa comentar duas vezes, ela tem duas vezes mais chance de ser sorteada do que outra pessoa. Então, a gente vai fazer a conferência pelo nome, pelo e-mail, pela resposta da pessoa e pelo IP. Então, assim que eu fizer o sorteio, eu vou interromper um pouquinho a gravação, vou checar se o vencedor foi válido e aí a gente volta aqui para dizer se está válido ou não. Como é que a gente vai fazer o sorteio? A gente vai usar o site random.org para variar. E primeiro a gente vai sortear aqui de 1 a 23, que é o número de páginas. Então vamos entrar aqui nele. De 1 a 23, gerar. Página 19. Vamos voltar aqui. Não está nem visível aqui ainda. Primeiro eu vou carregar 23. Vamos descer. E agora sim, página 19. Cada página de comentário tem 50, então a gente volta aqui para o random.org. Vamos colocar 50. E eu vou contar de cima para baixo 21. De 21 pessoas, vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Esse Victor, inclusive, eu já tinha discutido com ele, eu não vou nem interromper o vídeo, claramente aqui é a mesma pessoa, eu já tinha checado esse participante, ele estava totalmente legal, ele não leu as regras, então a gente vai sortear uma nova vez aqui para comprovar que a gente está seguindo as regras. A gente vai fazer o sorteio de novo, tanto da página quanto da pessoa. Então vamos lá, de 1 a 23 páginas. Vamos agora para a página número 10. Também não está visível, vamos tentar de novo. Vamos lá para baixo. Página 10 aqui. Carregada. Para cima. Aqui. E agora sim, de 1 a 50, de cima para baixo. Vamos até o 46, facilita, que é de 50, só contar 4. Então 50, 49, 48, 47, 46. Carlos Ataíde Santos, vamos ver o que ele escreveu no comentário. Até hoje só visitei duas Apple Retail Stores, uma na própria São Paulo ou no Shopping Paulista, chamada ATU. Ele não entendeu aí que era uma loja, não era oficial da Apple. Isso se chama Apple Premium Reseller, é uma revenda autorizada da Apple. E a outra foi no Canadá, numa cidadezinha chamada Winnipeg. Eu não tenho agora aqui de cor se Winnipeg conta com uma Apple Store oficial, mas é bem provável que essa sim tenha sido uma... Ele inclusive escreve que essa última era realmente uma Apple Retail Store, ficava no Polo Park, um tipo de shopping center. Então ele já visitou uma Apple Retail Store e uma Apple Premium Reseller. Mas o mais importante de tudo é que ambas estavam praticando o mesmo ofício de vender produtos exclusivos da Apple. Muito bom ficar lá nas lojas, testando os produtos da Apple e vendo as novas versões que vão surgindo. É isso aí, Carlos Ataíde Santos. A gente vai, como a gente prometeu, interromper o vídeo agora. Eu vou conferir se ele preencheu o e-mail válido, o nome evidentemente está ok, e se ele só participou uma vez, a gente volta em instantes. Voltando, pessoal, só para confirmar, Carlos Ataíde Santos, aparentemente aqui está com uma participação totalmente válida. Ele só fez um comentário usando o mesmo nome, o mesmo e-mail e o mesmo IP. A gente vai entrar em contato com ele, ao que tudo indica é o grande vencedor dessa camiseta, e vamos providenciar o envio o mais rápido possível. Parabéns, Carlos, e obrigado a todos os outros que participaram dessa promoção. Fiquem ligados no Mac Magazine, porque a gente tem outras novidades vindo para vocês aí em breve. Até mais, galera!